Love rap, baby, baba, Kelly Slater, não surfa se a onda acabar. Checa seu correio, quem mais junte, veio, essa, tô com os pente cheio, nessa. Suas palavras parça de né, cara, passa bingo. Peguei sua trapaça na casa do flow dos gringos. Olha como eu gingo, por isso eles dobram a aposta. Responsa imposta, aqui em Trump não posta bosta. Fechou, primeiro round pro CD Fair Boom Bap. Pra aquecer, fechou. Vamos lá, família! CH contra Jaya MC, certo? Preste muita atenção na rima, né, Caxias Dourado, moleque? Você é bonito, né? Você vai lá quebrar essa 10 namorada, pessoal. Foca nessa, pô. Tô brincando, sai não. É, sai. Foca, vamos fazer um bagulho nessa. Quem começa? Jaya começa? Primeiro bobeta, é mais assim. Quem não acaba pro alto? Vamos aí, família, vamos passar energia pra batalha! Mano, você sabe que eu vou acabar contigo agora. Cê tá me olhando, eu percebo que cê não tá sorrindo. Só que cê percebeu que hoje nós tá rimando no barro de Iaque, que é de sertão, então me chame Virgulino. Cê toma, cê vai ter que pegar isso aqui na cara. Já vi que vão de rima, você não sabe nada. Eu vou ter que te matar, mano, ensinar uma parada. Você não vai perceber, pois minha rima ela intercalada. E vai na cara, mano, esse é seu diário. Intercalada, punchline interplanetário. Cê pega, cê vai ter que segurar isso aqui. Hoje eu acabo contigo, mano, cê não é MC. Cê sabe que hoje eu te mato de verdade. Mano, olha a maçã punchline de gravidade. Falou, bolão, CH! Mata, mata, mata! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Vai! Cê na vibe geral! Cê na vibe geral! Aê, aê, tô acabando com esse menino. Abriu a sua boca pra falar do meu sorriso. Mas vou te mostrar qual é a minha meta. Sempre com uma cara fechada, mas seguindo com a mente aberta. Por isso você me conhece. Por isso CH agora faz sua prece. Ele fala que é virgulino, mas hoje eu sou serréu. Você é virgulino, aqui é literatura de cordel. É melhor você estudar. Cê sabe que de mim não vai passar. Cê sabe por quê? É hip hop, apenas cinta. Tá no barro, cê tá sujo, mas eu tô de alma limpa. Ei, quero ver se cê aguenta. CH te mostra que você te atormenta. Sabe por quê? Acabo com a sua vida. Você rima alternado, mas fica essa alternativa. Todo mundo ouviu, família? As rimas, demorou, familiares? Cachorro do Mates. Muito barulho para cima do Jaya MC. CH! CH terminou, começa 1-0 CH. Levanta a mão, rapaziada. E o beat do Yuri! Meu Deus! E o beat do Yuri! Meu Deus! Aê, rapaziada, transportando ideia, aê. Hoje eu tenho um sonho pra poder realizar. Jaya, não vai ser você que vai me parar. Sabe por quê? Você perdeu? Eu acabo com seu sonho, entro na sua mente, me chamei até de Morfeu. Coisa que você não conhece, você vai embora. Sua mente bate igual caixa de Pandora. E quando abre a boca, sua rima é aleatória. Você é preguiçoso igual o prefeito Dória. Por isso, amei te perdoar. Cê sabe que aqui não é o seu habitat. Você é o Dória, mas sem foragido. Amigo, aqui não é uma blitz pra você passar batido. Ei, agora sente o ataque. Com certeza agora você vai sentir o baque. Sabe por quê? Você é delinquente, transbordando ódio, mas ideologia armada até os dentes. Aí vem o beat, aí família, chega a mão pra cima. No 3 todo mundo grita honra. 1, 2, 3. Honra! Eita, vocês aí também gritaram. Vem, vem, vem. Você não é Dória, perda punchline, ele é Dory. Esqueceu, cê sabe que eu tô matando na cara. Cê sabe, mano, como é que Luke ele nunca para. Cê sabe, mano, como cê não pegou o metrô. Eu passo pela sua blitz, nem passo bafômetro. Bebão, eu tô te matando agora. Cê sabe como é que agora a Jaya tá na lama. Você tá de alma limpa, porra, eu tô com a arma suja. Tô fazendo dinheiro, Jaya Luke, hoje é nego drama. Segundo, cê tá ligado, mano, que agora não é suborno. É que você falou que você veio cheio de ódio. Tudo bem, mano, eu tô bem cheio de ódio, tô em dobro. Venceram! Venceram! Venceram!
Você é joia! E aí, Yuri? Você é louco, eu fiquei sem palavras com esse round, mano. Esse cara tá foda, mano. Terceiro round, desgraçado. Você tá fazendo beatbox. É verdade também, tem essa questão, é mais viável essa. Vamos lá. Família! Geral com a mão mais ou menos aqui perto da sua cabeça assim, tá ligado? Aqui em cima tá muito tenso alto, então fica aqui, ó. Você só faz assim, ó. Ó que da hora. Vai ficar todo mal vibe monstro aqui pra câmera pegar, tá ligado? Gostou? Demorou? Mais ou menos assim, ó. Aí, geral, aí! Aí! Puxa um grito aí! Aí! Vem, geral, mas sai do pau, vai escutar! Aí! Aí! Derruba o guardinha, ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Derruba o guardinha, ajuda o ambulante, o que vocês vão ver? Aí, ó! Acho que vocês tiveram infância, né? Então vem comigo assim, ó! Ó! Aê! Aham! Aê, mano, ó, mano, cê vai tomar na sua cara. Mano, sabe como eu rimei? Já que é Dory, cê vai ficar perto de pé. Chama Wallaby Wayce de Ney. Mano, como é que cê vai ter que tomar na cara, mano? E pode pá. Mano, você não tem punchline. Continue, continue, continue a rimar. Aê, continue a rimar. Continue a remar, espírito de Sassim vagabá, para a caravela capotar. Ei, puta merda, na moral acabou. Cê fala de criança, mas valorizo minha criança interior. Ai, mano, cê sabe que hoje eu te mato, você não é meu parceiro. Minha caravela tá capotando, o Macalmo nunca fez um bom marinheiro. Por isso que não pega nada, sabe como é que cê sabe que eu vou te matar? Capotando em vários mares, mano, foi na onda que eu aprendi a nadar. Foi na onda que você aprendeu a nadar. Eu vou te contrariar, você capitou o meu barco, mas não contava com a vingança de Salazar. Segura, agora cê tá fudido. Na rima comigo, eu sei que cê nunca vai ser aguerrido. Mano, o que é que você tá falando? Tá ligado que você não tá pega? Mano, cê pode ser Salazar, mano, eu sou endemoniado, eu sou pérola negra. E você pega, tá ligado que eu não tenho? Mano, eu sou muito pirata, mano, não está até hoje, eu espero. Só quem sabe dessa referência, esse cara é um babaca. Ele é o pérola negra, sou Jack Spell e se acaba dentro da garrafa. Mano, o que cê tá falando, cê sabe como é que eu chego. Calma, meu mano, que aqui eu já te mato, que sem desespero. Você fala que eu paro na garrafa, mano, tá ligado que eu sou meu parceiro. A minha garrafa é do Lula Molusco, cê sabe que ela é cheia de dinheiro. Pode falar de garrafa, suave, você não completa. Cê aqui te mostra que aqui tem a meta. Você fala até de garrafa, cê sabe que eu sou insano. Eu bebo a minha garrafa, é ritual e baixo o santo. Vamos lá! Vamos lá! Batalhas boas! Barulho para as rimas do Jaya! CH! Mãos para Jaya MC! Mãos, seus demoniados! Brincadeira, abençoados! Abençoados! Tá bom, perdão! Mãos para Jaya MC! Certo? Só visual pelo menos! CH! Mãos para CH, família! Essa aqui, ó, da esquerda! Jaya! Deixa! É isso aí! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, terminou aqui, demorou? 28, mãos para CH! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, CH para a próxima fase, família! Vamos pro Jair essa batalha! Falou!